Vocês sabem que na Bíblia nós já temos os 10 mandamentos e eles não podem ser substituídos. Então, da onde surgiu o livro do Erickson? Aonde ele conseguiu esses mandamentos? Vocês vão ficar sabendo agora como surgiu esse livro, todo o seu capítulo e todos os seus versículos. Esse homem de fé que vocês estão vendo ali orando, ele está buscando uma harmonia com o seu Criador, buscando os 10 mandamentos para o acampamento de verão. Vamos ver no que vai resultar essa fé. Vocês podem ver, as pedras estão lavradas na sua mão e lá vai esse homem de fé. O que será que vai acontecer? Vamos entrevistar a loira da rádio. O primeiro acampante que vem vindo ali com uma garrafa de água derramando. Amigo, o senhor sabia que o senhor está enquadrado no 8º mandamento do capítulo de Erickson? Qual que é o 8º mandamento? Não desperdiçarás água e luz. Vira para baixo aqui a tua garrafa aqui, ó. Olha aí, ó. Tava desperdiçando água. Tava caindo água aí, ó. Tem que cuidar desse negócio aí, senão todos vocês vão ser enquadrados nesse mandamento lá e depois vocês vão se ver com o Erickson. Sim, senhor. Nós estamos ali vendo mais alguns acampantes enquadrados no mandamento número 8. Olha aqui, ó, em plena luz do dia. Meu amigo, o senhor sabia que o senhor está enquadrado no 8º mandamento da lei do Erickson? Hã? O senhor não estava no culto ontem à noite lá quando ele falou os 10 mandamentos da lei de Erickson? O senhor está enquadrado no 8º mandamento. Por quê? Em plena luz do dia aí, o senhor está trabalhando com a luz acesa, ó, desperdiçando energia, ó. Mas não é o que manda aqui, eu só sou um empregado. Mas o senhor está trabalhando no sábado? Eu tô? Mas então o senhor está enquadrado em mais um aqui, ó. Mas o senhor é fariseu? 4º mandamento. É fariseu? Não, eu sou repórter. Mas é fariseu também, eu tô ajudando aqui, homem. O senhor está enquadrado em 2 mandamentos, depois nós vamos conversar com o Erson a respeito disso aí, viu? Tá, só não conta. Campantes aqui enquadrados nos mandamentos do Erickson. Escuta, vocês estão ficando? Não. Tu tá ficando com ele? Ah, negativo. Olha, vocês estão enquadrados aqui, ó. Não ficarás. 7º mandamento da lei de Erickson. Hã? Não, negativo, isso aí não tem informação. Mas quanto tempo vocês estão juntos aí? Vocês não estão ficando mesmo? Vocês estavam lá no culto ontem à noite? Sim, mano, só tava aqui, daí o meu amigo foi ajudar ali, ó. Aquele que tá enquadrado lá é amigo de vocês? É. Ele saiu pra vocês ficarem aqui. Não. Negativo. Estamos avistando aqui essa caminhonete. Fazia 2 horas que estavam conversando aqui e nós vamos ali querer saber deles o que de fato estava acontecendo. Ô pessoal, só um pouquinho aí. Chega aí. Chega aqui, rapaz. Como é que é esse negócio aqui, ó? Vocês estavam no culto ontem à noite, hein? Vocês viram os 10 mandamentos lá do Erickson? Então eu vou fazer uma pergunta pra vocês aqui. Vocês estavam ficando, olha lá, ó, o meliante, ó. Tá saindo lá, ó, os dois, ó. Vocês estavam ficando? Não estava. Não. Mas o que tanto vocês conversavam ali? Nós somos amigos, a gente conheceu, a gente tá com o pessoal de Passo Fundo, fizemos uma grande amizade somente. Exatamente isso. E isso não é ficar? Não, claro que não. Você sabe que o 7º mandamento do Erickson diz assim, ó, não ficarás. Vocês estavam ficando ali, fazia muito tempo que vocês estavam ficando. Não, nós somos local de igreja. Não estava. E por que eles fugiram? Bah. Eu acho que eles são envergonhados. Isso pra mim tem outro nome, hein? Os jovens conversando aqui também. Nós vamos perguntar pra eles a respeito dos mandamentos. Escuta aqui, gurizada, ó, só um pouquinho aí. Vocês estavam no culto ontem à noite, vocês ficaram sabendo a respeito dos 10 mandamentos do Erickson? Ficamos sabendo. E vocês estão ficando? Vocês sabem qual é o 7º mandamento, né? É, não ficar, né? Vocês não estavam ficando? Não. Não, senhor. E por que vocês estão conversando e caminhando aqui há tanto tempo? Fala com ele, o problema é dele. Não tava vendo umas gurinhas, hein? Tava vendo umas... Vocês estavam ficando, ó. O cara se entregou aqui, ó. Vocês estavam ficando, ó. Eu tava vendo uma guria. Uma guria só. Isso é um abuso. Uma guria só. Abuso de que tipo? Eu não falo em entrevista. Mas por que vocês não estavam ficando? Vocês se acham muito feio? Não é isso. É por causa do 7º mandamento, né? Nada a declarar, nada. Nada a declarar. Olha, nós vamos conversar com o pastor Erickson, hein? Nós vamos conversar com o pastor Erickson a respeito disso aí, ó. 7º mandamento, não ficarás. Eu não tô a favor do 7º mandamento. Não tá a favor? Também não.
Eu acho que metade não tá a favor. Mais da metade. Mais da metade não está a favor. Você acha que então essa lei do Erickson tem que ser posta abaixo? Com certeza. Nós vamos ter que pedir para ele quebrar as tábuas dessa lei, então? Não, senhor. Hein? Vamos ter que pedir para quebrar as tábuas dessa lei? Substituir o mandamento, sei lá. Substituir o mandamento, alterar os mandamentos do Erickson. Eu não nada a declarar. Olha o que ele está falando aqui, minha gente. Isso é muito sério, isso é muito grave. Vamos entrevistar uma figura que já se tornou milenar aqui nesse acampamento de verão. E eu não sei, a gente vai saber dele agora ali. Por que ele está ali há tanto tempo esperando? O que ele está fazendo ali? Tá aqui o nosso grande amigo Verino. Tudo bom, Verino? Sim, bem. Como é que passou o ano do ano carnaval passado até agora? Muito bem, cada vez melhor. Tá melhorando? Por acaso, tu não está infringindo o 7º mandamento da lei de Erickson? Qual mesmo? Não lembro. Não ficarás. Sim, em pé, ou sentado. Oh, escorado aqui no carro? Sim, mas isso aí é pra relaxar um pouquinho, né? Para relaxar um pouquinho. E tu pretende ficar com alguém aqui nesse acampamento, Verino? Já fiquei com uns quantos aí, e umas quantas pessoas, né? Conversando, batendo um papo, amigo e tal. Mas tu não ficou com ninguém, então? Ficar, né? Não, dependendo de que sentido, não, né? É esse mesmo que tu tá pensando. E aqui estamos se aproximando de mais dois jovens aqui. Boa tarde. Por acaso vocês estão ficando? Não. Por que vocês estão conversando há tanto tempo aí? Perdeu a fala? Não estavam ficando aqui? Não. Mas por que não? Ele é muito feio? Não. Por que tu não tá ficando com ela? Porque o pastor Areli disse ontem que não deve ficar. Não deve ficar. Tu concorda com ele? Sim. Mas então o que vocês estão fazendo aqui? Conversando? Conversando não é ficar? Não. Não? Não ou não sabe? Não. Não é não mesmo. Pode ver ali dentro, ó. Elas estão literalmente dormindo e não estão se lembrando das tardes de sábado no acampamento. Elas estão dormindo. Uma coisa que nós vamos ver agora. O que está acontecendo aqui dentro? Tem mais gente aqui, ó, enquadrado no 4º mandamento da lei de Erickson. Ô amigo, tá tudo bem por aí? Tu sabe que tu tá enquadrado no 4º mandamento da lei de Erickson? Tá sabendo? O pastor vai ficar sabendo disso aí, hein? Quanto tempo faz que tá dormindo aí, amigo? Não sabe? Então, o Erickson, olha, eu não sei qual é a atitude, mas você tá enquadrado no 4º mandamento da lei do Erickson. Os 10 mandamentos lá, o 4º você tá ferrado, meu amigo. O culto lá tá correndo frouxo e o senhor aqui, né? No bonzão da barraca. Não, já tô saltando agora. Já tá saltando? Mas se não te acordasse que tu ia amanhecer, amigo. Boa tarde, meus amigos. Por acaso vocês estão ficando? Vocês sabem, vocês estiveram no culto ontem à noite, né? Vocês viram a respeito dos 10 mandamentos do Erickson? De quem? Do Erickson. 10 mandamentos do Erickson? Isso. Não. No livro de Erickson, capítulo 1, vocês estão enquadrados aqui no verso 7. Rapaz, o que diz aí no 7? Não ficarás. Não ficarás? Não, mas nós não estamos ficando. Mas como que não, se nós vimos vocês parados aqui? Não, mas nós estamos conversando só. Então vocês estão ficando. Nós estamos conversando. Nós pegamos você no flagrante aqui, ó. Vocês estavam aqui ficando. Se não tivesse atrapalhado. Como atrapalhado? Vocês iam ficar a tarde toda, hein? Sim. Você sabe que lá fora, lá no pavilhão, tá acontecendo culto agora? Muitas coisas? Bastante coisa. Sim, é que eu tava lavando muitas panelas. Lavando panela? Então o senhor está enquadrado em mais um mandamento, que é o 4º mandamento. Lembra-se das tardes de sábado, no acampamento. Mas eu não me esqueço do sábado. Eu me lembro do sábado que lavei panelas exatamente para que durante o sábado as pessoas possam se alimentar. Olha aqui, pastor, ó. Aqui tá um. Olha bem para ele, ó. Esse rapaz é um dos responsáveis pela falta de água no acampamento. Portanto, eles também estão enquadrados no 8º mandamento da sua lei. Não desperdiçará água e luz. E também sou um dos responsáveis para que não falte comida no acampamento. Inclusive o pessoal da missão, especialmente. O pessoal da missão tá nessa? Olha a cozinha oficial ali, ó. Então eles são os maiores culpados de tudo isso aí? Ficam pagando para você? Você recebe para lavar os pratos aí?
E as panelas? Recebo, inclusive muito pouco. Eles estão enquadrados em muitas coisas, porque eu recebo mal, recebo no sábado e nem eu recebo em peso boliviano. Eu nem recebo em euro, eu não recebo. Pago muito mal essa exploração, isso é falta de amor ao próximo também. Então, o senhor acaba de se enquadrar no 5º mandamento e no 9º mandamento: não dirás falso testemunho e injúrias, difamando as programações dos líderes. E honra o teu pastor e os teus diretores. É mesmo? Tu sabe, né, irmão, que se você tropeçar num ponto só, você é culpado de... Mas me fala uma coisa, e tem misericórdia, tem remissão de pecado? Eu não sei, vocês vão ter que se acertar com o Erickson. Tem que ter sacrifício de entrevistador, alguma coisa do tipo? O senhor já pagou penitência? Ainda não, mas de repente a gente pode se dispor, né? Dependendo de qual for, é claro, né? Vamos conversar a respeito com o pastor Erickson sobre isso aí. E agora, já que tu falou todas essas coisas aí, você acha que esses mandamentos do Erickson não estão com nada? Faz sentido, faz sentido. Faz sentido, mas pro senhor parece que não faz muito. Não, faz sentido pros outros, né? Os outros não pra mim. Pra você não. E você acha que essas leis dos 10 mandamentos podem ser quebradas? Regras foram feitas para ser quebradas. Olha aí, pastor, ó. Mais uma mensagem direta pro senhor. Agora, a senhora sabia... A senhora estava na sua barraca? A senhora sabia que a senhora está enquadrada no 4º mandamento da lei de Erickson? Não, que 4º mandamento é esse? A senhora não estava no culto ontem à noite? Também não, estava chegando com as minhas tralhas. A senhora estava chegando e não sabe o que aconteceu, então? O que aconteceu? Qual é o mandamento? Lembra-te das... Vou ter que... Vamos reprisar para ela aqui. Lembra-te das tardes de sábado no acampamento. Nelas não farás a tua vontade, ficando dormindo a tarde toda na barraca, enquanto há programação no auditório. A senhora sabia que agora, há mais ou menos 1 hora, tem a programação lá no auditório? Sabia. E a senhora estava dormindo aqui na barraca, por quê? Por causa da chuva, que eu não tinha como sair. Agora que parou a chuva, nesse momento parou a chuva, eu já estou saindo. Erickson, eu não sei o que você vai fazer, Erickson, mas o negócio está ficando preto. O pessoal não está respeitando. Essa barraca é de quem, hein? Pastor Alcir. Seu companheiro, hein? Companheiro de trabalho. A senhora tem mais alguma coisa a declarar para nós? Nada, tá tudo maravilhoso. Eu só fui dormir um soninho de nada, 5 minutinhos. 5 minutinhos? Que hora tu disse que é mesmo? 4h05 da tarde, hein? Já deve estar terminando a programação lá no auditório, hein? Pastor Alci, hein? Nós vamos guardar esse nome, hein? Nós estamos, Erickson, no final dos tempos, trabalhando no sábado à tarde. A programação rolando lá no auditório, metade do povo lá e a outra metade aqui, ó. Ter a certeza da vida eterna